Na escola, minha matéria favorita é artes. O que eu mais gostei desse material foi as canetinhas, porque ele é colorido. O que eu mais gostei foi a capa do caderno. Inclusive, me mostraram na sala de vídeo que a capa do caderno, todo ano assim, vocês mudam as capas. E cada ano assim, as capas ficam sendo mais bonitas. O que eu mais gostei do material é o caderno e o lápis de cor. Eu acredito que com esse material eu vou conseguir realizar meu sonho e pintar bastante. Para você que ajuda a LBV, um abraço e um beijo. Em casa mora eu e 6 crianças. São os 2 aqui atendidos aqui, tem 2 menores e 2 maiores. A renda de casa é um salário mínimo, que é a renda do pai das crianças. Ah, para mim, eu acho que não só para mim, mas para todas as mães que é atendida pela LBV, é muito bom, porque o material de escolar hoje não está barato e assim, é um suporte muito bom, o material é de ótima qualidade que vem. Eu só tenho a agradecer a todos que podem e que se tiver mais pessoas que possam ajudar a contribuir com a LBV, que façam, porque assim, não são todas as famílias que têm e que possam estar comprando material assim, de boa qualidade para as crianças. Tem criança que não tem nada, então assim, é de muita ajuda. E eu fico muito grata a todos que possam estar ajudando e continue ajudando sempre essas crianças que são atendidas pela LBV.